Bom, galera, de volta aqui. Infelizmente não teve como salvar aquele slide, tá? Então a gente vai fazer a prática com os 16 slides daquela primeira parte do vídeo, tá joia? Tava tudo separadinho, um vermelho e um azul, mas se eu fosse fazer isso aqui ia dar muita função, então a gente vai praticar assim mesmo. Bom, eu vou ser a Vicky e você vai ser o Alex. Como é que vai funcionar isso aqui? Bom, eu vou ler a minha parte. E na hora que você for ler a sua, vai acompanhando a canetinha aqui. E daí quando você terminar, eu dou entrada na minha de volta e assim a gente faz toda essa parte. Ok? Bora lá? Let's keep on going. Então, hello, Mr. Smith. I am Vicky, the new realtor in charge of your negotiations here. Well, actually, there was a little misunderstanding this last Monday, and Amanda, the other realtor that was serving you and your wife, ended up offering you an apartment that was not for sale anymore. I am sorry for that, Mr. Smith. Okay, Alex. But anyway, I heard your wife wasn't quite sure about your purchase, is that right? Fantastic! Because just this morning, another buyer gave up on his unit. On his unit and broke up the, and broke the contract. Now the app is free. Actually not. They didn't deliver the building yet. But I can show you all the blueprints of the building and the app for a plan. So, here it is. As you can see, this apartment has 120 square meters, 25 square meters more than your previous choice. Well, this unit has an entrance hall that leads to the living room. Well, it is a pretty spacious living room. Very well lit too, because of the big windows that overlook the beach. There are four bedrooms. Two of them are master bedrooms. There are three bathrooms, counting the two in the suites, and a washroom by the entrance door room. Well, right here is the kitchen, and behind it, there is a pantry. Not really. This is a spare room designed to either be open to the pantry to make it bigger, or connected to this room as a closet. Yes, it's up to you. Both. You choose the options and we install it. Well, it is actually 8,000 cheaper than the previous one. Believe me, there is no catch. The price is lower because the company delayed the delivery, and as a fine, they put down the price to all buyers. How did you like it? Great. I will ask the financial department to prepare the documents. And I will call you by the end of the afternoon for us to close the deal.
Ok, good. Agora a gente vai fazer o oposto. Você vai ser a Vicky e eu vou ser o Alex Smith. Caramba, eu gosto tanto quando estão os slides separadinhos, assim, bonitinhos, por cores, fica tão mais fácil da gente não se embananar. Mas tudo bem, vai dar certo. Você viu as correções que eu fiz no meio. Então agora você vai ser a Vicky. Então para começar eu conto 3 e levo o marker e você começa a falar a tua parte, tá ok? Let's go! 1, 2, 3. Hi, Vicky. Glad to meet you. But what happened to Miss Thompson? Are you kidding me? Please call me Alex. Yes, she thought the living area was a little small, and she did not like the distribution of the rooms as well. Why do you say that? Can we go see it now? Okay, let's check. That is good. And what is where here? How big is the living room? Right. How many bedrooms are there? Great. And how many bathrooms are there? Right. And here? And here is the laundry room, I suppose. Interesting. Does it come with the floor, or do I choose one? Great. You are making me believe that this mistake is really going to be better to us. But now, the last issue. How much is this one? Right, and where's the catch? Well, so where do I sign? That's perfect, actually. Right, thanks. See you later. Bom, gente, esse é o primeiro vídeo que foi editado. Nenhum vídeo meu tinha sido editado ainda. Desculpa, mas realmente se eu fosse organizar tudo agora ia dar um pandemônio. Então eu preferi
tocar adiante dessa vez. Me sinto realmente mal por isso. Perdão a você que está acompanhando todas as minhas aulas. Mas tudo bem, não acabou o mundo. A gente conseguiu fazer, deu o jeito aqui. E como sempre, último slide. Ó, agora passa aquele que eu comi umas frases. E o último slide, eu tenho aqui a conversa completa. Para que você possa pegar isso aqui, anotar num papel, escolher um dos personagens, trocar as coisas. Eu te aconselho a escolher a secretária, a Vicky, pelo seguinte, ela vai dar as especificações do apartamento. Então, mude, refaça esse diálogo. Então, em vez de comprar um apartamento, eles estão comprando, sei lá, uma casa, né? E daí, em vez de 4 quartos, tem só um, mas tem um front yard, tem um backyard, tem um swimming pool, garage for 4 cars, e aí vai. Vai criando o teu diálogo, vai mudando ele, vai fazendo de uma maneira que você possa criar só você, sem a minha participação. Isso tudo é que vai incrementar o teu inglês cada vez mais. Tá joia? Eu sou o Rui Ventura, obrigado por estar comigo até então, e a gente se vê no próximo vídeo. Até breve!